Boa noite Boa a noite a todos. todos e todas. Então, sejam bem-vindos ao primeiro ciclo de palestra em Astronomia, Intercâmpio do Instituto Federal de Minas Gerais, o nosso IFMG. Deixa eu me apresentar inicialmente. Sou o professor Arthur Diffini, um dos integrantes. Esse projeto foi criado justamente nesse ano de 2021, encontra-se em desenvolvimento no momento, né? O objetivo dele é promover ações integradas de extensão em astronomia nos nossos diversos campus do Instituto Federal de Minas Gerais. A gente quer promover palestras, debates, observações astronômicas, logo que for possível, um retorno a atividades presenciais, por enquanto todo mundo em casa ainda, em segurança. E, é lógico, a gente quer aproximar a comunidade acadêmica da sociedade, né? A gente sabe que astronomia é um tema que gera grande interesse, especialmente nos estudantes, nos mais jovens, mas não apenas nos mais jovens, nos mais velhos também. E é um elo que a gente tem de ligação com a sociedade, de divulgação da ciência, divulgação das nossas atividades e principalmente de aprendizagem, né? Aprendizagem no sentido mais amplo de se adquirir conhecimento de todos os tipos e formas possíveis. Para a transmissão de hoje, a gente tem o Darlan Francisco, da área de TI, do campus Itabirito, a nossa equipe técnica, então auxiliando aí com a transmissão. A palestra de hoje vai ser O que é a Olimpíada Brasileira de Astronomia e Astronáutica, a OBA, né? Nosso palestrante de hoje é o professor Bruno da Fonseca Gonçalves, do campus Itabirito, do Instituto Federal de Minas Gerais, IFMG. Ele é licenciado e mestre em Física pela Universidade Federal de São João del Rei, especialista em ensino de ciências por investigação pela Universidade Federal de Minas Gerais e também em gerenciamento estratégico de projetos pela Universidade FUMEC. Ele atua como professor de Física no ensino médio e superior e desenvolve projetos de extensão na área de divulgação e formação científica e tecnológica. Lembrando, né, todo mundo, quem tiver interesse no certificado de participação, deve fazer a inscrição pelo site do IVEN3, né, iven3.com.br/astro-ifmg. Esse link vai estar, a gente vai colocar depois para vocês aí na transmissão e no chat também, mas aí tem que acessar a palestra por lá e ir na certificação ali para registrar a presença. Perguntas que vocês fizerem no chat vão ser anotadas aqui pela gente e respondidas ao final da palestra. Então, vamos começar agora, Bruno, com você. Boa noite, obrigado professor Arthur. E vamos conversar um pouquinho, né? Se puder colocar a apresentação, Darlan. Bom, então, primeiramente, uma boa noite para todo mundo. Eu sou o Bruno, sou professor de física, como o professor Arthur acabou de apresentar. Sou do IFMG, sou do campus Itabirito. E a gente vai conversar um pouquinho a respeito da Olimpíada Brasileira de Astronomia e Astronáutica. Bom, vamos começar contextualizando um pouquinho. Mas, como o professor Arthur acabou de alertar, você que é certificado, você tem que entrar pela plataforma do EVEN3. Não basta ter feito a inscrição, tá bem? Você fez a inscrição, beleza, a gente já tem, você recebeu o e-mail, mas para que a gente possa emitir o certificado, você tem que acessar pela plataforma do EVEN3, tá bem? Isso é muito importante. Então, se você quer receber certificado e não está assistindo pela plataforma do EVEN3, corre lá. O link está na descrição do vídeo no YouTube, você clica lá em Astro. Event3.com.br/astro-ifmg. Vai lá, login, clica no, aliás, clica, rola um pouquinho a página, marca a inscrição, cria sua conta, e a partir disso você acessa, assim que você entrar na área, você já vai entrar na área de transmissão.
Quando você clicar na área de transmissão, você vai cair na palestra acontecendo, tá bem? Então, tô esperando, pode ir lá. Quem quiser. É porque depois a gente não tem como fazer a emissão do certificado se não for pela plataforma, tudo bem? Enquanto você vai lá e vai fazendo esse acesso pela plataforma do Event3, eu vou explicar um pouquinho do projeto como um todo, tá bem? Bom, essa palestra é a primeira palestra, tá bem? É a primeira palestra de um ciclo de palestras que a gente pensou para em astronomia. A gente, como o Arthur explicou um pouquinho no início, os vários campus do IFMG já desenvolviam ações de astronomia, professores desenvolviam projetos de observação, já desenvolviam trabalhos em astronomia mesmo, com pesquisa de meteoritos, com pesquisas do Sol, pesquisando o Sol, desenvolvendo projetos de etnoastronomia, por exemplo, nas licenciaturas de física que o IFMG possui, desenvolvendo trabalhos com alunos do ensino médio, e estava tudo muito, cada campus fazendo o seu trabalho. E aí a gente resolveu, começou a conversar e entendeu por bem fazer um grande programa de extensão, em que a gente conversaria, juntaria todos os campi, todos esses trabalhos espaços aí de Bruno, astronomia, desculpa te e a gente interromper, traria esses trabalhos. mas o pessoal está avisando que não começou no Event3 a transmissão, tem que habilitar lá a transmissão. Ah, ok. Então, só um minutinho que eu vou fazer isso agora. Deixa me ver aqui. Astro IFMG. Isso. Vocês podem verificar se agora já está funcionando? Não, ele ainda está como impedido pelo YouTube lá. A Gláucia acabou de colocar que já voltou. Voltou? Isso, dá uma atualizada, ver se funcionou aí. Beleza, voltou aqui, agora sim. Pode seguir, Bruno. Muito obrigado. Beleza. Então, pessoal, desculpem aí esse probleminha do ensino remoto, não é assim? Bom, então, como eu ia dizendo, sou o Bruno. Se por acaso você está chegando agora por causa desse nosso probleminha de transmissão. Vamos lá então. Cada campus realizava suas atividades em astronomia de maneira isolada. Havia muito pouca interação entre os diversos campi. E a gente começou a conversar e entendeu por bem fazer um trabalho conjunto em astronomia.
E aí a gente começou a conversar e assim, os professores queriam fazer esse trabalho conjunto, o que acontecia era que a gente não tinha começado a conversar. E a gente começou então, fez uma conversa inicial, todo mundo entendeu por bem fazer esse tipo de proposta. E aqui estamos, essa primeira ação integrada nesse ciclo de palestras. Então, só falando de maneira rápida, vocês já receberam durante a divulgação, pelo menos uma boa parte de vocês, e durante a inscrição no Event 3, vocês já receberam a indicação de quais serão as palestras, mas a gente inicia hoje com a palestra sobre a Olimpíada Brasileira de Astronomia. Depois a gente vai ter amanhã a palestra dos planetas rochosos e gasosos, com o professor Fernando, lá do campus Conselheiro Lafaiete. Depois a gente vai ter a palestra com a usando com a utilização da astronomia, né, para poder a definição do nosso calendário, o dia, o mês e o ano, como que a gente define esses períodos de tempo historicamente, com o professor Bruno Pereira, lá do campus Betim. Depois a gente vai ter o professor Cleonir, lá de São João Evangelista, com a palestra de telescópios. Depois a gente vai ter o professor Arilson falando um pouquinho da origem do universo, como que os astronautas se comunicam lá do campus Congonhas. O professor Leonardo vai estar com a gente em dois momentos. O professor Leonardo que está fazendo que está no pós-doutorado dele trabalhando etnoastronomia e vai se juntar a gente para falar um pouquinho sobre a esfera celeste. Na palestra número 6 e na palestra número 7, Evolução Estelar. Essa é uma dos temas que eu mais gosto em astronomia. Na palestra número 8, a gente vai ter a expansão do universo, a chamada Lei de Hubble, do professor Rafael Marinho, lá do campus Ouro Branco. Na palestra número 9, a gente vai falar sobre brilho e magnitude das estrelas, com o professor Mailer. E a palestra número 10, com a professora Amanda, falando sobre o Sol, suas características, estrutura física e evolução. Professora Amanda, que está fazendo o doutorado dela no INPE, justamente pesquisando o Sol. Beleza? Então vamos dar sequência aqui e vamos falar então o que é a Olimpíada Brasileira de Astronomia e Astronáutica. Bom, a Olimpíada Brasileira de Astronomia e Astronáutica é uma Olimpíada que já está na sua 24ª edição. Isso mesmo, ela já tem 24 anos que acontece. Ela é organizada pela Sociedade Astronômica Brasileira e pela Agência Espacial Brasileira. Geralmente ela acontece nas escolas, com a prova impressa, os professores usam aplicam as provas, os professores mesmo faziam a correção, enviavam as notas para a organização da Olimpíada, para a organização, para elas fazerem a seleção nacional da premiação e tudo mais. No entanto, ano passado, com a chegada da pandemia, ela não pôde mais ser feita nesse formato. Eles adaptaram essa prova, que já é muito conhecida, clássica, no circuito da astronomia e das Olimpíadas Científicas, uma das primeiras no Brasil. Eles adaptaram ela para o formato online. Então, hoje, esse ano, 2021, ela vai ser organizada online também, pelo segundo ano consecutivo. Embora, nesse ano, como a gente tem alguns estados em que já tem aula presencial, em algumas escolas vai haver a aplicação presencial das provas, mas a indicação é que se a gente faça a prova online, tudo bem? Em 2019, participaram 884.979 alunos, distribuídos em quase 10 mil escolas, ok? Bom, em 2020, mesmo com a pandemia, mais de 5 mil escolas participaram da OBA e cerca de 200 mil alunos, tudo bem? Bom, junto com a Olimpíada de Astronomia, também é organizada a Mostra Brasileira de Foguetes. A Mostra Brasileira de Foguetes está na sua 15ª edição, e aí a gente são
foguetes feitos de garrafa PET, no módulo, os foguetes de nível 2, 3 e 4 são de garrafa PET, e eles atingem até 350 metros, tá? Só um foguete de garrafa PET, no caso do nível 4, que são os alunos de ensino médio, você faz uma mistura de bicarbonato e vinagre, e esses foguetes alcançam até 350 metros. Embora você possa desenvolver um que vá até mais longe, basta você querer fazer. Vários professores e estudantes do IFMG já fizeram, realizaram a amostra brasileira de foguetes nas próprias escolas e foram selecionados para ir para a etapa presencial, para a etapa nacional, que acontece geralmente em Barra do Piraí, pela organização da MobFog, e conquistaram medalha de ouro. Por exemplo, eu organizei uma equipe em 2019 e fomos para Barra do Piraí e conquistamos medalha de ouro lá. Lembrando que a medalha de ouro não é só para o primeiro lugar, é um grupo, a partir de determinada alcance, ganhou medalha de ouro. Bom, com a pandemia, obviamente, não tem mais como fazer isso. E aí o pessoal organizou a versão virtual dos foguetes modelados pelo software Open Rocket. O Arthur está me informando aqui que você vai pela plataforma do Even, clica para poder ir para o YouTube. Tudo bem? Desculpem aí. A gente está aprendendo ainda, embora já deveria ter aprendido, né? Vamos lá, então. Bom, essa aí é a data dessa premiação, né, dessa participação minha e da minha equipe lá em Barra do Piraí. Esse professor que está do meu lado, esse senhor aqui, é o coordenador nacional da Olimpíada de Astronomia. Eu achei importante colocar ele porque não é fácil organizar isso. E ele está à frente da Olimpíada de Astronomia desde 1998, desde a sua segunda edição. Ele é professor da Universidade Estadual do Rio de Janeiro. Ele fundou e presidiu a Olimpíada Latino-Americana de Astronomia e Astronáutica. Olimpíada essa para, não sei se vocês sabem, a Tabata Amaral, deputada federal por São Paulo. Uma das participações dela de Olimpíadas que gabaritaram ela para conseguir bolsa em Harvard foi da Olimpíada de Astronomia. Ela se destacou também em outras Olimpíadas, como a Olimpíada de Matemática, mas a Olimpíada de Astronomia foi uma das que ela se destacou, participou da etapa latino-americana. Tem uma gratidão muito grande pelas Olimpíadas Científicas, especialmente pela Olimpíada de Astronomia, e é uma das, enquanto parlamentar, direcionou parte dos recursos da sua verba parlamentar, emenda parlamentar, para a organização da Olimpíada de Astronomia. Se você for no canal da Olimpíada de Astronomia no YouTube, você vai encontrar uma live que o professor João Batista, João Canali, fez com a Tabata. E é uma entrevista muito legal, uma conversa muito boa, em que a Tabata passa por todas as etapas da vida dela, e o professor resgata várias fotos dela, ainda adolescente, com 14, 15 anos, 16 anos, participando dessas atividades junto com vários outros estudantes. Enfim, foi bem legal a live. Está lá no canal da UBA, no YouTube. Bem, a prova, falando especificamente da Olimpíada de Astronomia, ela é organizada em 4 níveis. O nível 1 são os alunos do ensino fundamental. Sim, isso mesmo, aqueles meninos que estão começando a aprender a ler, tá bem? Do primeiro até o terceiro ano, do primeiro ao terceiro ano, eles estão começando a aprender a ler e eles já podem fazer a Olimpíada de Astronomia e Astronáutica, tá bem? Do quarto ao quinto ano é o nível 2. No nível 3, são todos os alunos do nível fundamental, do sexto ao nono ano, e no nível 4, os alunos do ensino médio. Todos vocês podem participar. Provavelmente, a gente tem aqui, assistindo essa live, um conjunto de professores e de alunos, especialmente do ensino fundamental e do ensino médio, tá? No ensino fundamental e no ensino médio, a duração das provas é de 3 horas, tá bem? Não é permitido durante a prova, mesmo na prova online, olha lá, hein?
Mesmo na prova online, não é permitido consultar material nem pessoas, mas pode usar a calculadora. A prova é totalmente individual e não é permitido nenhum tipo de consulta à internet ou qualquer outro tipo de meio. Então, você vai fazer a prova com os seus conhecimentos naquele momento, tudo bem? Embora você possa usar a calculadora. Bom, sobre o conteúdo das provas. As provas vão ter as suas questões compatíveis com os conteúdos que são abordados na grande maioria dos livros didáticos do ensino fundamental e do ensino médio. Compatível, tá? É importante essa palavra. Ela é composta de 10 questões, sendo 7 das perguntas de astronomia e 3 das perguntas de astronáutica. Qual a diferença entre astronomia e astronáutica? Astronomia a gente trata dos astros. Astronáutica é a navegação, é o lançamento de foguetes, é a busca dos astronautas, é o envio de cápsula, é os satélites que são enviados, é tudo isso, beleza? E vale um ponto cada questão. As questões vão ser objetivas. Pode ser múltipla escolha, pode ser verdadeiro ou falso. Então, pode ter vários formatos, mas são todos eles objetivos. Se for uma prova, como a prova, se você estiver fazendo celular, é tudo clicando dedinho, beleza? Bom, aqui, só chamando a atenção aqui, a gente tem o cartaz da Olimpíada de... da propaganda da Olimpíada de Astronomia desse ano. Detalhe, esse ano a gente está comemorando 15 anos da Missão Centenário. O que é a Missão Centenário? Alguém sabe? Alguém dos que estão aí tão antenados no que é a Missão Centenário? Hã? Tá, para quem falou, vamos lá. São os 15 anos do envio do primeiro astronauta brasileiro para o espaço. O primeiro e único até agora, né? Quem sabe você é o próximo. São os 15 anos da Missão Centenário. Foi envio do Marcos Pontes, o primeiro astronauta brasileiro, para a Estação Espacial Internacional. Ele foi enviado, fez lá vários experimentos que o INPE selecionou. O INPE é o Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais. E aí eles selecionaram via uma série de editais e processos e tudo mais, selecionaram vários experimentos que o astronauta Marcos Pontes foi realizar lá. E esse ano a gente está comemorando 15 anos. Uma outra pergunta que vale um biscoito, não sei, não tem como mandar, mas vale um biscoito. Por que Missão Centenário? Centenário de quê? Tananã! Missão Centenário, 100 anos do primeiro voo do Santos Dumont, no 14 bis. É isso aí, 100 anos, a gente está fazendo 115 anos que a gente tem avião. E olha até onde a gente já voou. Próximo passo, a gente já voou em Marte, esse ano com a Perseverance, com a missão, né? Então, assim, tá bem legal essas missões, então eu tenho acompanhado um pouco. Então, assim, vale a pena. Voltando para a Olimpíada. Bom, esses aí são os conteúdos da prova. Eu coloquei todos os conteúdos aqui, eu não vou ler, obviamente, todos, porque muita letrinha e tudo mais. Mas eu vou depois disponibilizar na descrição do vídeo no YouTube, eu vou disponibilizar o link para você pegar essa apresentação e aí, eventualmente, você vai poder ver os conteúdos, ler os conteúdos com calma, se você tiver interesse. O nível 1 da Olimpíada, lembrando, o nível 1 é para... primeiro, segundo e terceiro ano do ensino fundamental. Lá os pequenininhos estão começando a aprender a ler. No nível 2, aí já está um pouquinho maiorzinho, já está lendo um pouco, mas ainda está lá no ensino fundamental, lá com a tia de professora, não é assim? Então, quarto e quinto ano, você tem esses conteúdos de astronomia e de astronáutica. No nível 3, você vê todos os conteúdos do nível 2, mais esses conteúdos que estão colocados aí. Alguns deles se repetem nessa descrição. Então, você tem aqui para ver a Terra, as coordenadas, pontos cardeais, sistema solar, corpos celestes e tudo mais, ok? No nível 4, todos os do nível 3, mas peraí, o nível 3 também é nível 2. Então, para fazer prova do nível 4, você vai ter os conteúdos do nível 2, do nível 3... e todos os conteúdos que estão além do nível
4, ok? Bom, parece muito conteúdo, mas aí eu quero chamar a atenção novamente para serão compatíveis. Não quer dizer que os livros didáticos abordem todos esses conteúdos. Abordam muitos desses conteúdos, sim. Às vezes está ali de uma maneira que você não percebe. Por exemplo, só para vocês terem uma ideia, em astronáutica, aqui no nível 4, está falando de Guerra Fria. Isso mesmo, Guerra Fria. Você estuda lá na história, na geografia, em geopolítica. Sim, isso cai também, porque isso foi extremamente útil. Isso foi um combustível gigantesco para a corrida espacial, ok? A Guerra Fria foi fundamental. Ou você acha que os Estados Unidos, em plena Guerra Fria, iam ver o Yuri Gagarin na missão Sputnik, dando uma volta ao redor da Terra e ficar por isso mesmo? Não, mandaram um homem para a Lua. Pois é, a guerra faz coisa. Bom, a Olimpíada de Astronomia, ela tem premiação. São medalhas que vão ser distribuídas para os alunos com maiores notas. Então, no Brasil inteiro, são 50 mil medalhas, entre ouro, prata e bronze. Certificado. Todo aluno que faz a Olimpíada de Astronomia ganha certificado. Ok? A jornada espacial. Ah, isso pouquíssima gente sabe, porque muito pouca gente consegue. É verdade. Olha, está suspensa agora por causa da pandemia. Mas vamos lá. Sabe, quem já fez a prova de astronomia, tá bem? Quem já fez a prova de astronomia, acontece o seguinte. As sete primeiras questões, quem já fez a Olimpíada de Astronomia, a OBA, as sete primeiras questões falam de astronomia, as três últimas questões falam de astronáutica. Para a jornada espacial, as três últimas questões equivalem. Quem tira mais na prova impressa, tá bem? As três últimas questões geralmente eram de astronáutica. E quem tirava as maiores notas na Olimpíada de Astronáutica, os 60 alunos com as maiores notas no Brasil, eram convidados para participar da jornada espacial. Você ia para São José dos Campos, fazia visitas à Embraer, fazia visitas ao ITA, fazia visitas ao Centro de Pesquisas Espaciais. Então, assim, era uma jornada fantástica que eu nunca tive a oportunidade de ir, porque nenhum aluno meu foi convidado ainda. Ainda estou com esperança esse ano. Esse ano, obviamente, não vai ser, não obedece à mesma ordem, e a pandemia, obviamente, está atrapalhando essa premiação. Mas nada impede de que até lá essa pandemia pelo menos esteja em situação um pouco mais moderada. Vem vacina! E a outra premiação são as Olimpíadas Internacionais. Opa, volta aqui, volta aqui. As Olimpíadas Internacionais. Todo aluno que está no nível 3 no nono ano, então antes do nono ano, infelizmente, você ainda não pode ser selecionado para as Olimpíadas Internacionais. Você vai fazendo como aprender, né? Para quando chegar no nono ano, você garantir. Vamos lá, no nono ano, todos os alunos com notas maiores ou iguais a 9, e todos os alunos do ensino médio, ou seja, do nível 4, com notas maiores ou iguais a 7, são automaticamente convidados para participarem da seleção das Olimpíadas Internacionais. Então, o que que acontece? Para participar das Olimpíadas Internacionais, o Brasil, cada país, na verdade, né? No nosso caso, o Brasil, organiza uma equipe. Essa equipe é selecionada, uma equipe aí, sei lá, acho que, se eu não estou enganado, são 7 estudantes, 7 a 10 estudantes para cada uma das equipes. São duas ou três Olimpíadas, então a gente está falando de 20 a 30 estudantes. Talvez um pouco mais, talvez um pouco menos, depende de cada ano. Esses alunos. Todos esses alunos com notas maiores que 9 no nono ano e maiores que 7 no ensino médio, são convidados a participar das seletivas internacionais. Nas seletivas, ano passado funcionou assim, esse ano vai acontecer novamente, vai ser feita várias provas online. Eles dão material, eles divulgam material para você estudar, inclusive está no site da UBA também. E aí você consegue fazer isso, ok? Bom, e aí, a grande questão: como é que eu posso então fazer parte da Olimpíada e então fazer parte dessas seletivas? Como que eu posso fazer para ganhar medalha de ouro? Como que eu posso fazer?
Eu quero fazer. Bom, a prova desse ano vai ser realizada no dia 27 de maio ou no dia 28 de maio, lembrando que ela pode ser feita online, e eu recomendo que vocês façam online. A não ser que sua escola já voltou, né? A gente tem muita gente assistindo a live, assistindo essa palestra. Tem gente do Brasil inteiro, a gente tem gente do Pará, de São Paulo, tá, beleza, isso aqui tá uma festa. Enfim, do Rio de Janeiro, do Brasília, tô feliz demais. Como vai ser virtual, o aluno vai poder, quem for fazer a prova virtual vai poder escolher qual horário fazer. Mas é importante isso aqui, é preciso que os alunos estejam previamente cadastrados. Isso é extremamente importante, tem que estar previamente cadastrado. Até o dia 20 de maio, então todo aluno tem que se cadastrar até dia 20 de maio, para poder fazer a prova, ou no dia 27, ou no dia 28, beleza? Tem que estar cadastrado. Mas como é que faz para cadastrar? Bom, se você é professor e você se interessou pela Olimpíada de Astronomia para os seus estudantes, é importante isso aqui. Até dia 15 de maio, novas escolas podem se cadastrar. Tá bem? Então, se você nunca participou da Olimpíada de Astronomia, tá bem? Se você nunca participou da Olimpíada de Astronomia com a sua escola, você vai até o site da Olimpíada Brasileira de Astronomia e Astronáutica. Lá tem um link que direciona para esse outro link aqui, ó. app.oba.org.br. E aí, se você quiser digitar o barra login, tudo bem também. Se você acessar, você vai entrar numa tela e aí você vai se cadastrar como representante da escola. Tá? Você vai indicar os seus dados de acesso e vai criar ali. E depois que você for entrar dentro desse ambiente, você vai ter que selecionar qual é a sua escola. Então, você faz um cadastro pessoal. Depois que você entrou dentro desse cadastro, você cadastra a sua escola, beleza? Bom, importante, importantíssimo. Se você é professor de várias escolas, você pode cadastrar todas as escolas. Não precisa fazer um cadastro para cada um. Dentro desse cadastro pessoal, você vai inserir as suas escolas, tá bem? Bom, se eventualmente você tiver qualquer tipo de dúvida ou problema, no site da UBA tem um tutorial com todos os detalhes, tá? Eu não vou passar em todos os detalhes aqui. Mas tem lá todos os detalhes, tem todas as situações, e se ainda assim você ficou em dúvida, a Olimpíada de Astronomia disponibiliza vários canais de atendimento, com telefone, e-mail, Instagram, Facebook, só não tem Orkut porque já não está no ar, porque senão eles teriam também acesso. Eles são muito organizados, eles são muito prestativos, é onde eu tenho mais suporte para trabalhar com os meus alunos, é uma das melhores. Então vale a pena, entre em contato. Se você tiver qualquer tipo de problema, que vai conseguir, beleza? Bom, se você é estudante, entre em contato com seu professor. Não dá para cadastrar sozinho. Por quê? Porque você precisa do link. Aí vamos lá, tem duas formas, na verdade tem três formas de se cadastrar para fazer a Olimpíada de Astronomia. É o seguinte, o professor pode fazer o cadastro do aluno individualmente. Então ele vai lá, dentro do ambiente que ele já tiver, ele clica em inserir novo aluno e digita os dados. E-mail, nome, e-mail e qual vai ser o jeito que ele vai fazer a prova, se é presencial ou se é online. Ele precisa clicar isso, beleza? Bom, segunda forma. E se ele insere um aluno de cada vez? Pode ser que o professor tenha muitos alunos e queira fazer o upload de todos os alunos de uma vez. Para isso, ele dá no ambiente. Ele vai baixar a planilha de modelo para saber onde ele insere cada campo. Insere lá o nome do aluno, o e-mail, todos os dados que precisa. Depois ele faz o upload e o sistema suga esses dados da planilha e funciona bem. Beleza? Uma terceira forma, o professor pode passar a responsabilidade para o aluno. Então, se você é aluno do ensino médio, pode pedir, fala, professor, manda aí, me cadastrei aqui. Estou fazendo essa sequência de palestras aqui, tenho responsabilidade suficiente. Me manda o link. O professor manda um link. Esse link é específico da escola. Com esse link, o professor se cadastra. Beleza? Com esse link, o aluno consegue se cadastrar.
Ele mesmo vai inserir o e-mail, ele mesmo insere as datas de nascimento, todos os dados que são necessários. Lembrando, a escola, a data limite de cadastro é dia 15 de maio. A data limite de cadastro do professor, dos alunos, é 20 de maio. Então, a escola tem que se cadastrar até dia 15 de maio se é uma escola nova. Se é uma escola que já faz, beleza, é só você entrar lá no, nos dados que você já tem. Mas se você ainda não está cadastrado, a escola precisa se cadastrar, tá? Isso precisa de um professor representante e ele pode inserir vários professores depois que ajudaram ele na aplicação das provas, beleza? Bom, e aí o professor vai fazer o cadastro dos alunos. O cadastro dos alunos, a data limite é 20 de maio. Tanto o professor inserindo quanto o próprio aluno se inscrevendo, beleza? E se o meu professor não quiser? Bom, vamos não querer. Pensa, se o professor não quer que você faz prova, você vai implorar, professor, eu quero fazer prova. E ele vai falar, não, não vou te deixar fazer prova. Não tá, professor não faz isso, vamos lá. Eventualmente ele não consiga, tem algum impedimento e tal. Vamos supor que então que ele não pôde, né? Não quis, tá? Vai lá. Mas vamos supor então que não foi possível. Tem duas formas de você fazer a inscrição. Você pode, o aluno, que o professor, nenhum professor da escola quis cadastrar você e ser professor representante para você fazer a OBA. Ninguém quis, tá? Não precisa ser professor de física. Pode ser o professor seu de filosofia. Muito importante, por sinal. Pode ser o seu professor de educação física. Pode ser a diretora da sua escola ou o diretor da sua escola. Qualquer um da escola pode se cadastrar como professor representante, tá bem? Ele vai se cadastrar e aí ele vai te dar o acesso, vai cadastrar você, vai fazer um controle que é muito simples de fazer, principalmente agora que está todo online. Então, assim, tente na sua escola. Mas vamos supor que não foi possível, tá? Você se cadastrar através da escola. Você pode fazer por outra escola. Então, talvez tenha alguma escola próxima da sua casa, ou que você conheça, ou que você goste, principalmente próximo, que eu já vou explicar o porquê. Vai lá e pede o professor, que é o representante da escola, professor, deixa eu fazer a prova através da sua escola. Se ele deixar, ele te passa o link, ou ele te cadastra e fica tudo certo, tá bem? Se ainda assim, vamos supor que você mora num lugar em que não tem nenhuma escola próxima e que ninguém que você conheça, você está no ensino à distância, mas não consegue conversar, não consegue nada. Vamos supor que assim, a pior das hipóteses, ninguém, você não consegue contato com nenhuma escola para poder fazer o seu acesso. Você ainda assim, em regime de exceção, tá? Pode fazer, pode participar da UBA, tá? Para isso, a Olimpíada ela precisa de associar a uma escola. Então, a organização da Olimpíada, pensando nessas situações que são a exceção, criou uma escola imaginária, uma escola fictícia, chamada Escola OBA. Tá? Para fazer a inscrição nessa situação extremamente especial de exceção, você pode se cadastrar por esse endereço, oba.secretaria@gmail.com ou pelo WhatsApp. Operadora 21, do Rio de Janeiro, 4104-4047, tá bem? Não é aceito de maneira nenhuma que você participe da Olimpíada de Astronomia pela escola da OBA e a sua escola estiver participando. Se a sua escola estiver participando e você se cadastrou pela escola da OBA, você está desclassificado, tá? Por isso que você precisa conversar mesmo com sua escola antes, para conseguir fazer a prova pela sua escola. Descobriu já como participar? Beleza! Agora, como é que eu preparo para tirar a medalha de ouro? Pode começar vendo as palestras. E a minha é uma introdução para você entender o que é a Olimpíada de Astronomia. Mas todas essas outras palestras vão abordar temas que caem. Se você voltar lá naqueles temas, dos conteúdos que caem, e você foi identificando, você vai ver que você vai abordar uma boa parte daqueles conteúdos. Tem pouquíssima coisa que está por fora aqui, tá? Então, você vendo todas essas palestras, se atentando, prestando atenção, vai aproveitar bastante, beleza? Bom, a outra forma, tá aí, né, os quadradinhos, achei que daria para ler, mas não vai dar para ler o detalhe de o que é cada uma das palestras, mas está na divulgação, está no site do Event3. Se você clicar em cima da palestra, vai abrir com um pequeno resumo
da palestra. Vai abrir um pouquinho do Lattes de cada um dos professores, ou seja, um mini currículo, beleza? Bom, no site da Olimpíada Brasileira de Astronomia e Astronáutica, no www.oba.org.br, é site importante você participar, você está sempre olhando. Tem um menu lateral gigantesco. Ele era mais bem organizado, com a pandemia ele ficou muito cheio, mas enfim. Tem um tópicozinho aqui do lado chamado Bibliografia Oba e MobFog, tá? Tá bem pequenininho aqui, mas no site você consegue dar zoom, fica mais fácil de ver. Você vai e clica nele. Vai abrir um monte de material, mas é muito material. Eu queria chamar a atenção de vocês, porque tem um aqui, ó, Manual de Astronomia. Ele tem muita coisa. Tem um aqui, ó, Introdução à Astronomia e Astronáutica, é um livro fantástico também. Tem livro de astronomia e astrofísica, tem vários sites. Esse site, se eu não tem nada aqui, esse Astronomia, é um site da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Tem muito material. Então, assim, é muito completo. De astronomia. De astronáutica, tá aqui, ó, um livro sobre os foguetes da NASA. É um livro muito legal. Ele é um livro que tá no formato de scan, é um formato escaneado, digamos assim. Não é um livro pesquisável, mas é bem legal, funciona bem. Eu dei uma olhadinha, ele é assim, ele é muito legal. Eu ainda não tive tempo de terminar de ler, tava fazendo a palestra, mas é muito legal, funciona muito bem. Então, vale a pena darem uma olhadinha. Tem atividade prática também para Oba. Olha só que beleza. Por exemplo, se você for lá no, na página da Oba, tem lá um link para você baixar o tutorial da inscrição, algumas coisas assim. Ou nesse menu lateral aqui tem um lugar escrito Downloads. Deixa eu só ver onde está aproximadamente aqui. Downloads Oba e MobFog. Tá aqui, ó. Você consegue acessar as atividades práticas, elas estão descritas lá. Então, as atividades práticas, o que que é? São atividades literalmente práticas para você aprender um pouquinho de astronomia de uma maneira mais concreta, fazendo alguma atividade, fazendo alguma experiência. Então, aqui, por exemplo, você sabia, qual que é a distância da Terra até a Lua em termos de diâmetros? Aqui ele vai explicar como que faz. Geralmente, por exemplo, aqui, por exemplo, ele lança uma pergunta que poderia cair na Oba. Quantas luas cabem enfileiradas entre a Terra e a Lua? Aqui, se você fizer, você vai descobrir que é aproximadamente 30 ou não. Ou será que é mais? Ou será que é menos? Pois é. Então cabe aproximadamente 30, tá vendo? Tá aqui o detalhado, tá explicado como que é para você fazer e vale muito a pena, viu? Outra atividade. Você vai comparar o volume da Terra e da Lua. Aqui tem um exemplo, olha só para você ver. Você sabia que a Lua, na comparação com a Terra, tem essa diferença de tamanho? Que coisa, né? Você pode fazer um desenho, você visualiza isso. Aí, vamos lá, aqui está falando que é para os níveis 1, 2 e 3. E essa atividade prática é muito boa, você visualiza e com isso você grava, funciona de uma maneira porreta, digamos assim. Então vamos lá. Tem uma outra atividade, essa já agora também para o nível 4, que é descobrir o meio-dia solar verdadeiro e qual que é a direção norte-sul de maneira correta. Como é que eu faço para determinar? Ah, uso uma lupa! Não, lupa? De onde você viu isso? Uso uma bússola! Beleza, mas se você não tiver uma bússola, tem como descobrir o norte-sul real? Aqui a atividade mostra. Será que vale a pena? Será que você dá conta? Eu acho que dá. Tem uma outra atividade também, agora já para nível 3 e 4, que é construir, não somente descobrir o meio-dia solar verdadeiro, como é também descobrir como construir um relógio solar. Você vai conseguir. Ah, mas o Manual do Mundo fez um
que mostra até a hora, tá? Mas ele não fez, na verdade, ele pegou um modelo pronto de impressão 3D. Eu não tenho impressão 3D, você tem? Então faz um do jeito que está mostrando. Tem, se você pegar o material, tem o link, e aí no YouTube eles explicam como faz. E na atividade prática 5, para os níveis 3 e 4 também, ele fala 2. Um dos filmes que ele indica é Gagarin, Yuri Gagarin, que é o primeiro homem no espaço. É o filme completo, está no YouTube. E outro filme que é interessante é O Céu de Outubro, tá bem? Que está disponível aí no Bing.com, enfim, foi a organização da UBA que fez isso aí. Bom, e a última atividade é localizar. Bom, aí tem uma série de estrelas, tem várias constelações desenhadas aí. O pessoal vai abordar bastante essas constelações ao longo, das palestras seguintes. E aí, a atividade 1, 2, 3 e 4 diz para você: ah, beleza, onde está o Cruzeiro do Sul? Onde está a constelação Escorpião? Bom, vocês conseguem localizar aí o Cruzeiro do Sul, tá escrito, né? Tá fácil de localizar, né? Mas e se não tivesse, você conseguiria ter localizado? E se não tivesse o traço, será que você conseguiria? Bom, tenta, treina olhando para o céu. Ah, mas o lugar que eu moro é dentro de um apartamento que não dá para ver nada porque é muito iluminado. Tá, eu uso um software chamado Stellarium. O Stellarium é um software de simulação do céu que permite que você simule o céu em qualquer lugar do mundo, em qualquer data que você quiser. Você consegue ver o céu há 100 anos atrás. Você consegue ver o céu exatamente às 6 horas e 52 minutos na cidade de Itabirito, que é de onde eu estou falando, ou de São Paulo. Você consegue fazer esses ajustes. Ah, não sei o que é o Stellarium. Beleza. Nesses links aqui, tem aulas de como usar o Stellarium. Embora ele também vai ser usado, o professor Bruno vai trabalhar um pouquinho do Stellarium com vocês na palestra número 3. Bom, ah, mas eu gosto de uma coisa mais estruturada para estudar, porque além das palestras que eu vou assistir, com certeza todas elas, já está marcado no meu calendário, com certeza eu vou assistir todas. Eu gosto de uma coisa um pouco mais estruturada, eu gosto de fazer uma prova porreta para poder aprender. Tem um curso online em astronomia e astronáutica, tá bem? Da Universidade Federal de Santa Catarina, chamada, tá aqui no projeto chamado Astrofísica para Todos. Se você digitar Astrofísica para Todos, UFSC, astrofísica.ufsc.br, você vai cair nesse site. E aí você tem três cursos super interessantes para fazer. Astronomia e Astronáutica nível básico, chamado também o curso chamado Galileu Galilei, ok? Ele é um curso básico que prepara justamente para a Olimpíada de Astronomia e Astronáutica. Então os conteúdos estão todos nivelados, tem uma boa abordagem, as aulas são muito boas, o professor Alexandre que trabalha é muito bom. Tem um curso que é um pouco que é intermediário, chamado de Astrofísica Geral. O nome do curso é o Georges Lemaître. É alguma coisa enrolada desse jeito. Era um padre e foi ele que fez a previsão do Big Bang. Isso mesmo, da expansão. Eles deram o nome de cientistas, né? E no Cosmologia 1 é o Alan Sanders. Mas aí é mais avançado, tá? Não que você não possa fazer, mas voltado para a Olimpíada de Astronomia. O curso seria esse primeiro aqui. Mas como eu sei que vocês já vão estar assistindo as palestras, vão fazer esse curso VaptVupt, e você consegue. Lá dentro ele explica como funciona. Então você pode fazer o curso só assistindo às aulas, mas se você quiser certificado, você faz se você for estudante, você não precisa pagar. Você faz lá a autodeclaração de que é estudante, insere alguns dados e fica tudo certo. Se você já é um profissional, já é um adulto, quer estudar um pouquinho mais, você pode se inscrever, a taxa é baratinha, o dinheiro é usado nos cursos, então para pagar os monitores, tem um local para tirar as dúvidas, você faz as provas, tem as notas, é muito legal. O professor Alexandre é muito bom, muito fácil de interagir com ele.
Uma outra forma de se preparar para as Olimpíadas é refazendo as provas. Você vai fazer as provas anteriores, você vai refazer essas provas anteriores. Elas também estão disponíveis lá no site da UBA, no menu, em provas e gabaritos. E a Olimpíada de Astronomia tem um parceiro que desenvolveu um aplicativo, isso mesmo, um aplicativo de celular, chamado UBA Simulado. E aí você entra, você diz, ah, quero fazer um simulado online, quero fazer um simulado nível 4. E aí ele vai selecionar questões para poder fazer. É muito legal, funciona bem. Todo mundo que eu já vi testando gosta muito. É bem divertido, dá para você ter uma ideia do tipo de questão que cai na Olimpíada. Então, para você que nunca fez, quer entender como é que funcionam as provas, como que ela funciona, vai lá, funciona muito bem. Você pode instalar no celular. Então, em vez de ficar jogando joguinho, Candy Crush, por aí afora, vai fazendo um simulado da Oba, vai treinando, vai estudando enquanto se prepara, enquanto passa o tempo. Esse mesmo site, tá? Desenvolveu, tem como você fazer o simulado online. Então, o endereço é mais difícil um pouquinho. pepeandoliver.com.br/simulados-on-line. E você consegue acessar esse simulado online, beleza? Ele tem sido atualizado constantemente, melhorado as funcionalidades, tem sido bem legal. Os conteúdos de astronáutica também tem lá no site da UBA, tem muita coisa lá. E pensando, esse ano o tema é a missão Centenário, então talvez seja interessante ler um pouquinho mais, ouvir um pouquinho mais a respeito da missão Centenário. E o canal do YouTube da Agência Espacial Brasileira é um local super interessante para poder estar tá fazendo isso. Eles têm vários vídeos, várias lives, falando a respeito disso. Tem vídeos curtos, mas bem produzidos, falando a respeito de vários conteúdos, inclusive da Missão Centenário. Então, vale procurar a Agência Espacial Brasileira, o canal dela no YouTube, e ver alguns desses vídeos. E outra forma de se preparar é estudando muito, beleza? A gente sabe que está num período complicado, está todo mundo se desdobrando, mas a gente sabe que uma medalhinha vale a pena, né, não? Bom, apresentando a UBA, a intenção inicial era dar essa visão para vocês a respeito do que é a Olimpíada, de como eu posso participar. Tem dúvidas? Manda aí no chat do YouTube. A gente vai agora começar a conversar, vocês podem ir mandando perguntas. O Arthur talvez tenha ficado com alguma dúvida também, queira conversar. Então vamos lá? Arthur, bora aí. Tá, tudo bom? Deixa eu ligar minha câmera aqui também. Então, a gente primeiro teve uma pequena dificuldade técnica aí com a transmissão no IVEN 3, que acabou não sendo possível. Parece que existe uma limitação pelo canal ser novo, tá? A gente recém começou isso, começou o projeto, começou o canal, então não foi possível resolver hoje. Então, como a gente colocou aí embaixo aí para vocês no letreiro, né, todo mundo que já tiver inscrito vai receber certificado de hoje, e aí a gente vai ver como que vai fazer para as próximas palestras, tá? Mas não se preocupem com o certificado de hoje, tá? Ninguém vai sair prejudicado, já que o problema é nosso, não de vocês. Quanto às perguntas, a gente separou aqui algumas perguntas, deixa eu tirar esse banner aqui. A maioria, na verdade, já foi até respondida durante a própria palestra, mas igual é bom a gente fazer aqui, caso alguém chegou depois, né, não viu ainda. Então, vamos colocar aqui, ó. José Geraldo, né, quando vão lançar o curso de astronomia? Demorou, sou astrofotógrafo amador, preciso de um curso de astronomia. Não sei se a gente tem essa resposta ainda, Bruno. Pois é, a gente está começando um grupo agora. Então, assim, a gente tem professores muito competentes. Vai sair e a gente vai tentar, a gente aproveitando, né, vocês cadastrando e tudo mais, ajuda porque a gente passa a ter um mailing de vocês. Vai ter o curso do Astronomia Ativa, que inclusive eu vi algumas pessoas falando aí, o Felipe Santiago falando. Do Astronomia Ativa, que foi disponibilizado pela
pelo IFMG Betim. Pois é, Felipe, o Astronomia Ativa, ele vai ter uma nova edição e eles trabalham bastante. O professor Leonardo e o professor Bruno Pereira, eles trabalham com astrofotografia também. Eles usam o observatório na Serra do Rola-Moça para poder fazer isso. E vai ter uma nova versão. Eu estou ansioso para poder fazer também, porque é sempre bom estar aprendendo um pouquinho mais. Então, vai assim. E um curso de astronomia mesmo. A gente está começando agora a se organizar. Então, assim, eu espero sim que ele saia logo, porque eu estou ansioso também. Mas a gente ainda não tem previsão. Então, José Geraldo, a gente vai trabalhar muito para conseguir fazer isso. Beleza? Mas a gente não sabe quando vai acontecer ainda não. Então vamos para a próxima aqui, Jerônimo Mendes, né? Minha escola não está participando. Consigo fazer uma inscrição apenas para mim? Oi, Jerônimo, esse é um ponto importante. Por que que a sua escola não está participando? Ela não participa ainda. Você vai chegar lá, professor, eu quero fazer essa prova. Inscreve lá, porque pode ser que outros colegas seus queiram fazer também. Então, vamos lá. Você sozinho não consegue fazer, tá? Você tem que provocar a escola. Vai lá no seu professor, manda um e-mail para ele. Se você mandar um e-mail, depois indica para ele essa live, indica para ele esse vídeo, porque ele vai entender o que é a Olimpíada de Astronomia, entender um pouquinho dela, ele vai pesquisar para descobrir o que é, e com isso ele vai se interessar. E vários outros colegas seus eventualmente pode querer fazer também. Vai funcionar, você vai ver. Mas vamos lá, vamos supor que mesmo depois de você procurar, mesmo depois de você tentar, você não conseguiu. O professor não quer. Bom, aí você manda. E aí tem uma escola perto da sua casa, alguém que você conhece que vai fazer. Beleza, manda um e-mail para a pessoa, liga, manda o WhatsApp, faz, deixa eu fazer na sua escola. Autorizou? Beleza. Não autorizou? Tenta outra, não conseguiu? Beleza. Vai lá, pede o professor, manda um e-mail para a Secretaria da Olimpíada de Astronomia e explica. Tá bem? Explica lá na Olimpíada de Astronomia como é que funciona, qual é a sua situação, e eles permitem que você participe pela escola OBA, mas só online e só para exceção. Se a sua escola depois participar, você fica sendo eliminado. Aqui um comentário feito pelo professor Dante, do IFMG também, né, justamente tratando disso, né? Então ele está dizendo, se você é aluno de alguma escola de Ibirité e região, e a escola não vai participar da OBA, você pode fazer a prova com a gente. Então, muito Pois obrigado aí, é. professor. Então, o professor Dante aí já se disponibilizando. Todos os campi do IFMG, dentro de Minas, eu acredito que vão ser referências para essas situações, tá? Então, se você é de Itabirito, por exemplo, eu vi que tem um bom número de inscritos de Itabirito, a sua escola não vai fazer parte, manda um e-mail para mim, para o meu e-mail pessoal ou para o do projeto, tanto faz. A gente entra em contato com a escola, tenta explicar. Se ainda assim a escola, ah, não, a gente não vai fazer mesmo, não. Beleza, a gente se faz pelo IFMG Itabirito, sem problema. Beleza? Deixa eu ver aqui a próxima. Também já foi respondido, né? Qual o material de estudo e onde encontro ele? Novamente, o site da Olimpíada de Astronomia é fantástico. Ele tem muito material. Ele está um pouco desorganizado. Eu acredito que eles vão reformular ele daqui a um tempo. Mas as próprias palestras vão preparar bem, então assista todas, fazendo propaganda. Muito bom, vamos ver aqui a próxima. É justo essa temática de novo, né, das Sim. escolas que não estão inscritas, né? Então, Olímpio Luiz, acredito que ele é professor, né? Eu sendo professor de outra escola. Isso. Então, professor Olímpio, parabéns pela sua dedicação e por você estar querendo ajudar. Então, vamos lá. Se a escola desse aluno não for participar e você não conseguir contato, você pode cadastrar ele na sua escola, desde que a sua escola autorize. Então, você conversa com a direção só para poder garantir que está tudo certo, tá bem? O detalhe é só o importante é que eu falei de uma escola próxima e tudo mais, porque o certificado é enviado para a escola. E aí a escola é que faz essa entrega. Eu não comentei, mas é importante lembrar que a Olimpíada, a OBA não cobra o certificado nem a medalha, mas ela cobra pelo envio. Então você faz o envio faz o pagamento do boleto. É um boleto só para a escola pública paga metade da escola particular e eles enviam e chega na escola.
um pacotão com certificado de todos os alunos que participaram, medalhas que receberam, vem revista, costuma vir livro. Ano passado, eles vão mandar um galileoscópio, um telescópio pequenininho, muito legal. Então, assim, vale a pena, tá? Não é um pagamento pelo material, tá? É um pagamento só pelo frete, porque escola do Brasil inteiro participa, então fica muito caro, por isso que eles fazem essa cobrança. Então, professor Olímpio, pode escrever na sua escola, tá? Conto com você para que esse aluno possa fazer a prova. Muito bom, muito obrigado, professor Olímpio, também, né? Próximo aqui, uma pergunta que não sei se cabe a gente responder, porque a Oba vai ser divulgada igual a Olimpíada de Matemática. Pois é, Felipe. Tem um motivo, dinheiro. A Olimpíada de Astronomia, ela é muito mais pobre do que a Olimpíada de Matemática. Tá? Olimpíada de Matemática de... E vamos lá, a gente tem várias Olimpíadas de Matemática. A que mais é divulgada é a Olimpíada Brasileira de Matemática das Escolas Públicas. Ela faz parte de uma política de governo do Ministério da Educação e do Ministério de Ciência e Tecnologia. Então, ela é divulgada a partir de uma verba governamental já destinada para isso desde sempre. Além da Sociedade Brasileira de Matemática ser muito maior. A gente tem muito mais professores de matemática do que professores de astronomia. Isso facilita essa divulgação ser muito maior. Então, o motivo é basicamente esse, tá? Mas funciona bem. A Olimpíada de Astronomia, ela pode ser mais divulgada, ela é uma das Olimpíadas que tem maior alcance. A gente ouve falar pouco porque ela é muito orgânica, ela acontece diretamente na escola pelo professor. Ela não acontece tanto na mídia, você não vê propaganda dela, marketing. Mas é só esse o motivo. Tá ótimo. Vamos ver aqui, o Gabriel Leite perguntou, serão liberados PDFs ao longo das palestras? Acredito que seriam PDFs do... Sobre os temas das palestras, né? Então, essa apresentação vai sim, eu vou colocar ela na descrição agora ao final ou amanhã, vamos ver. Mas eu vou colocar, eu vou disponibilizar ela na descrição e posso enviar também para o e-mail de todo mundo, deixando ela direto mesmo para o e-mail, e aí você acessa. Acredito que os outros professores não terão restrição, mas aí teria que ver com cada um deles. Mas a gente faz essa conversa aqui e eventualmente disponibiliza para todo mundo, beleza? Então, aqui, Felipe, perguntando se o certificado vai abranger todas as palestras ou cada palestra separados. Isso, vai ser cada palestra, porque cada palestra é um dia diferente, é um horário diferente. Então, eventualmente, você conseguiu assistir a de hoje, mas a de amanhã não dá para você assistir, mas semana que vem tem a outra. Então, vai ser de cada palestra e a carga horária vai ser a carga horária de cada palestra, aproximadamente 1h30, 2 horas. A maioria vai ser 1h30. Aí, seguindo nessa linha também das palestras aqui, a Maria Aparecida perguntou se a gente tem que fazer inscrição todos os dias. Não, a gente organizou num evento justamente por isso, porque aí todas as palestras, você já está inscrito em todas. As que você assistir, e por isso é importante acessar pelo Event 3, mesmo que chegando lá você clique e vai para o YouTube, tá? Então, desculpem esse problema inicial nosso aí, mas você mesmo acessando pelo... Você tem que acessar pelo Event 3, porque quando você faz isso, ele computa a sua presença. É esse o nosso controle de frequência, porque no YouTube eu não consigo saber quem está acessando, beleza? A gente vai tentar resolver esse problema aí já para amanhã. Qualquer coisa, né, se a gente... Vai ser, na verdade, mais a orientação mesmo que vai estar mais adequuada, né? Porque isso, mas aí a gente vai divulgar para todo mundo, né? Completamente, essa limitação de canal. Novidade, gente, é assim que a gente aprende, né? A gente aprende fazendo e normalmente errando na primeira vez que a gente faz, né? Por isso a gente faz várias vezes para aprender. Com certeza. A pergunta aqui do Nicolas, como que vai funcionar a prova online? Então, Nicolas, a prova ela é a Olimpíada, é a organização da Olimpíada Brasileira de Astronomia que faz a divulgação, ok? Então, a gente está aqui só como divulgador da Olimpíada, quem organiza e faz tudo é a Olimpíada de Astronomia, beleza? O que que acontece? Você vai, a partir do momento em que você estiver cadastrado, você começa a receber e-mails. Você começa a receber e-mails de... com a data,
falando o horário, chamando atenção para você não deixar para a última hora. Então, você pode fazer a prova dia 27 e dia 28 de maio, mas lá no final do dia 28, ali pelas 10, 11 horas da noite, já vai estar muita gente tentando fazer de última hora, porque teve algum problema antes ou porque deixou para a última hora. Então, nesse momento, pode ficar instável. Então, é melhor você fazer antes. E aí você começa, você vai sempre recebendo no e-mail esses detalhes. Como que funciona? Você faz o acesso, você vai acessar, mesmo o professor cadastrando, você acessa a sua conta lá, você vai receber o e-mail assim que o seu professor te cadastrar, você acessa naquele mesmo site e eles divulgam também um aplicativo na data. Ano passado o aplicativo deu alguns probleminhas, então eles devem estar fazendo a correção dele, mas você vai fazer a prova pelo computador ou pelo celular, pode ser pelo celular também. E aí você acessa com e-mail cadastrado, com a senha cadastrada, e aí você consegue fazer a prova. É simples assim. Tá ótimo, vamos lá. Aqui um comentário, na verdade, ótima palestra. Queria ter visto algo sobre na minha formação básica, ou seja, durante a formação. Então, um elogio aí, Bruno, parabéns. Ana Carolina, eu sou do IFES, no Instituto Federal do Espírito Santo. Eu consigo fazer esse curso também. Ela está se referindo, se eu não me engano, ao curso Astronomia de ativa. astronomia ativa. Isso. Então, esse curso de astronomia ativa, ele é organizado por vagas, ele tem uma distribuição de número de vagas, porque ele tem um acompanhamento online, você tem atividades para fazer, você é corrigido, tem até o Felipe, se eu não estou enganado, que participou, um pouquinho antes da pergunta dela, tem alguém falando do astronomia ativa, eu acho que é o Felipe, que participou desse curso. E ele foi online. Então, os professores Leonardo e Bruno Pereira acompanham, fazem correção das atividades. Então, assim, é muito mais completo. Então, portanto, precisa de um número limitado de vagas. Se ele sendo online, eu acredito que não tem nenhuma limitação, Ana Carolina. Você consegue sim fazer ele uma vez que ele é online. Online. Ele, na verdade, o Felipe lembrou bem, ele é um pouquinho antes ali. O curso de astronomia ativa ele foi feito inicialmente presencial. Ele tinha um suporte online para disponibilização dos materiais, mas devido a, e ele foi realizado uma ou duas vezes antes e aí chegou a pandemia. Com a pandemia, o professor Bruno que vai estar com vocês na palestra 3 na semana que vem e o professor Leonardo das palestras 6 e 7, eles organizaram ele de maneira online e parece que funcionou muito bem. Eu vi a apresentação do professor Bruno falando sobre esse curso e eles estão muito animados com o resultado que tiveram. Então, estão animados para poder fazer as próximas. Deixa eu ver aqui, a Maria Luísa, né? Se a gente conseguir passar para a seletiva, vocês pretendem nos ajudar? Eu passei ano passado, mas não tive muito apoio. De Pois é, qual, Maria ela não Luísa. disse de qual instituição ela é, né? Pois é, eu acho que independente, o que que vai acontecer? A gente está organizando essa primeira sequência de palestras, de uma forma mais básica, os conteúdos são mais voltados para a Olimpíada mesmo. Para as seletivas, o próprio sistema, o próprio site da OBA, ele tem lá uma aba chamada Seletivas, em que tem material que vou dar para você usar para poder aprofundar. Aqueles cursos do professor Alexandre, lá da Universidade Federal de Santa Catarina, eles permitem, que você aprofunde um pouquinho o conteúdo também. Então, pode ser que através de lá você consiga. A gente vai organizar alguma coisa? Bom, é uma boa demanda. Tem muito aluno nosso também que acaba passando e que. Deixa eu botar aqui. Aqui, ó, o curso de Astrofísica Geral e o curso de Cosmologia 1, eu acho que eles conseguem te ajudar, Maria Luísa. Mas é uma demanda interessante porque a gente também aqui no IFMG tem vários alunos que passam e acabam não tendo como se aprofundar. A gente não é especializado, digamos assim, né? A gente ainda não estava organizado. A partir de agora, com a gente organizado, pode ser que a gente consiga fazer isso. Esse suporte. Mas é uma tratativa, quem sabe?
Aqui um comentário do professor Geraldino, São João Evangelista, comentando que ele também está incentivando os alunos a participarem do evento, né? Tem que participar do É isso evento e aí. da OBA, né? Com certeza, professor Geraldino, contamos com você. Obrigado. Felipe perguntando se vocês vão falar um pouco de cosmologia em alguma palestra. Bom, eu acho que nesse primeiro momento, os conteúdos das palestras vão abordar em algum momento a cosmologia, mas a gente vai organizar depois outros ciclos de palestras, menos voltados para a OBA e um pouco mais de pesquisa. E aí vai ser um pouco mais aprofundado, então eu acredito que aí sim vai estar abordando, Felipe. Mas a palestra do Rafael, se eu não estou enganado, a palestra 8, vai tratar de lei de Hubble, expansão do universo. Então já é um E primeiro a momento. palestra do Arilson deve falar também origem do universo, né? Então deve ter um É, deve pouquinho abordar de. também, verdade. Na palestra 5, se eu não estou enganado. Aqui mais uma pergunta sobre a questão do IVEN 3, né? Se acessar por lá, assistindo, já recebo presença certificado, né? Então. Isso, você acessa pelo Event 3, clica em área de transmissão, clica na palestra, ela abre para o YouTube e aí já deu certo o evento, o certificado. Beleza? Tá. Desculpem aí, a gente está aprendendo ainda. Qualquer coisa a mais, qualquer instrução que for preciso, aí a gente vai passar para vocês, né? Assim que a Isso. gente conseguir resolver esse Isso. E se problema. tiverem dúvida, podem mandar lá pelo site do Event 3 também, e estar tá em contato com a secretaria do evento, que a gente também responde se tiverem dúvidas, tá bem? Então, acho que agora a gente tem que ver aqui direto, não consegui ainda copiar os últimos. Né, onde é que a gente tinha Não, sem parado aqui? problema. Felipe Pode Santiago, então. clicar Então, a no comentário. Danúbia perguntou assim: então, se eu só acessar pelo IVEN 3, essa aqui já foi. A Lívia perguntou uma dúvida: eu fiz minha inscrição pelo Forms que o IF mandou. Eu tenho acesso ao IVEN 3. Bom, você se inscreveu para a palestra usando um formulário. Bom, deve ser um professor que disponibilizou o formulário, né? Acho melhor você ver com o professor, Sim, se é exatamente. para palestra ou para Para a seria para Olimpíada. OBA Pode ser que o também, professor né? divulgou para você se inscrever para a Olimpíada de Astronomia. Vai que já fez as duas coisas ao mesmo tempo. A professora Olim perguntando do calendário com os horários das palestras lá no site do Event 3, professor. Eu vou botar aqui o link de novo. Isso, lá no site do Event 3 tem lá, você vai rolando e aí você consegue ver as palestras, o dia e o horário também, tá tudo lá. Mas qualquer coisa, entre em contato lá também que a gente manda o texto de divulgação, se você, por exemplo, quiser divulgar para outros alunos, para alguma coisa assim, manda para a gente lá pedindo que a gente encaminhe para o seu e-mail específico sobre essas palestras, que fica mais fácil para divulgar. Pode ficar à vontade, tá? Uma pergunta: quando vai ter física quântica aqui nas palestras? Não é Então, exatamente o mesmo tópico aqui, né? física quântica vai chegar, mas provavelmente no segundo ciclo de palestras, porque aí vai mais para a área de pesquisa e tudo mais, né? E detalhe, só para quem não é muito, muito aluno do ensino fundamental e médio, a gente precisa de vocês virando físicos para poder conseguir juntar cosmologia e física quântica, hein? É uma das coisas mais difíceis, a gente precisa de cabeças novas pensando isso. Então, Gravidade venha para a quântica. física. Vamos lá, aqui. Qual a idade? A Maria Duarte perguntando qual a idade para participar das Olimpíadas da OBA. Então, ela não tem limite de idade, ela tem limite de série. Então, para participar das Olimpíadas de Astronomia, você só pode participar enquanto for aluno do ensino fundamental ou do ensino médio. No ensino superior, aí você já não pode mais participar da Olimpíada de Astronomia. A limitação de idade, ela vai aparecer para participar das seletivas internacionais. Você não pode participar das seletivas internacionais se você já for maior de idade e tiver. Tem um limite de idade, tá? Eu não me recordo agora exatamente qual, mas tem essa limitação. É a única limitação da Olimpíada de Astronomia. Eventualmente, se está fazendo EJA, por exemplo, Educação de Jovens e Adultos, algum curso, ensino fundamental, ensino médio, não tem problema.
Você pode fazer a prova mesmo estando no EJA, tá? Isso é importante. Mas você não vai poder ir para as seletivas internacionais, porque elas têm essa questão da idade. A Luana Costa aqui perguntando se as palestras vão ficar gravadas no YouTube. Sim, vão, né? Vão ficar lá Caso não consiga disponíveis. assistir ao vivo, pode ver depois aqui. Lucas perguntando se alunos do superior podem participar da MobFog. Da MobFog, sim, desde que estejam vinculados a uma escola. De preferência, a escola que você estudou o terceiro ano. Mas, então, essa você pode participar lá. É, tem essa possibilidade, beleza? Pergunta da Paloma, se vão receber os certificados por e-mail. Sim. Só a questão da data é para o. Tem que observar o seguinte: a gente não vai enviar imediatamente, tá? A gente vai enviar somente ao final do ciclo de palestras. Então, Possivelmente depois do final do ciclo de palestras, porque a gente tem um monte de coisas burocráticas para resolver, Isso. A gente mas vai eles serão finalizar, vai enviados, serão fazer. enviados. Vão ser enviados por e-mail. Se começar a demorar muito, manda e-mail cobrando. Mas a nossa intenção é, ao final do ciclo de palestras, começar a fazer os envios dos certificados, tá? Mas cobre a gente se a gente começar a demorar. A gente não pode demorar muito. E aí, quanto mais vocês cobrarem, menos a gente demora. Aí, Mas só lá no final, tá? Felipe Santiago fazendo, que de repente pode ser a nossa última pergunta aqui. Vocês Beleza? acreditam que um dia o Brasil irá valorizar mais o INPE e a Agência Espacial Brasileira? Bom, essa é uma pergunta que eu acho que vai de encontro a uma pergunta que a gente não tem resposta. Em algum momento, a educação vai ser valorizada no Brasil efetivamente? A educação é a ciência, né? De modo É, eu geral. acho que caminham juntas. Você não tem educação sem ciência, nem ciência sem educação. É isso. Então, Quando que o Brasil vai valorizar isso? a E pergunta, Felipe, detalhe, é. por valorizar, a gente não está falando só questão de dinheiro, não. A gente está falando de questão de status. A gente vai organizar alguma coisa. Quando é que a escola tem status real? Quando é que ela tem valor real? Quando é que ela é consultada quando vai fazer alguma coisa? Quando que a ciência é consultada? Então, assim, punk, viu? E depende de vocês. Eu não tenho esperança, infelizmente, que a geração que cuida do Brasil hoje valorize a educação. A minha geração já está no caminho de fazer mais ou menos igual. O que a gente depende é de vocês, essa geração nova que está chegando aí, fazer diferente. Então, a ciência vai. O Brasil vai valorizar a educação, a Agência Espacial Brasileira e o INPE quando vocês mandarem no Brasil. Mas se vocês valorizarem, porque depende de vocês. Atualmente estamos num período extremamente difícil para a ciência, de maneira geral, né? Com várias coisas anticientíficas aparecendo por aí, crenças, charlatanismo, né? Muito A cuidado com gente isso. tem. A gente tem um orçamento muito complicado, com corte todo dia. Onde não tem corte é onde não tem ciência e educação, infelizmente. Ciência e educação é o primeiro lugar que eles cortam, depois corta de saúde, e aí se de tudo não tem dinheiro, aí eles vão pensar em cortar outras coisas. Mas até lá, depende de vocês para mudar. Eu não consigo ter esperança atualmente na mudança hoje. Né? Então, a resposta, esperamos que sim, mas isso depende de todo mundo aqui, né? Fazer essa cobrança, fazer essa modificação. Às vezes, essa modificação começa por nós mesmos, né? A gente começar a valorizar o ensino, valorizar a ciência, que é extremamente importante. Exatamente. Tá? Então, mais uma pergunta aqui do Felipe. Vai ter palestra sobre telescópios? Sim, professor Cleonir vai trabalhar especificamente de telescópio. Embora em vários momentos professores eventualmente podem abordar isso, tá? Mas fico muito feliz. E o professor Cleonir manda muito bem, então vai ser uma palestra muito boa. Espero todos vocês lá. Ah, tem pergunta aqui da Flávia, né? Boa noite, meu nome é Flávia, estou no segundo grau, posso fazer, acredito que é a OBA, né? Sim, já Sim. respondi. É só importante ver ali, né, que foi falado aqui, Procurar sua precisa escola, porque da o cadastro escola. tem que vir do professor, tá? Você não consegue entrar sozinho e se cadastrar. Então, procura seu professor.
Geralmente, professor de física que cuida, tanto é que todos nós somos professor de física que vamos estar nas palestras, mas qualquer professor pode ser professor representante da escola, tá? Tá ótimo. Vamos acabar aqui então com o que o Felipe comentou, botou. O Felipe Santiago foi, acho que, um dos que mais participaram aqui, várias perguntas, né? Ele disse: muito obrigado pela palestra, saiba que vocês me ajudaram muito. Sou aluno do segundo período do curso de licenciatura em física, do IFMG, Campus Ouro Preto. Então, boa licenciatura aí, Felipe, bom estudo, né? Isso Saiba aí. que é uma vida difícil aí, mas que a gente gosta também. Eu gosto demais. Dar aula é a melhor coisa que tem. Pessoal, obrigado então por tudo. Foi um prazer conversar com vocês. Estejam sempre à vontade para poder entrar em contato com a gente. E seguimos. Amanhã, 4 horas da tarde, a gente tem palestra sobre os planetas gasosos e planetas rochosos, com o professor Fernando, lá do campus Conselheiro Lafaiete. Esperamos todos vocês amanhã, beleza? É, notem que amanhã é mais cedo, né? Às É às 16. 4 horas da tarde, lembrem disso. Certo, uma boa noite para todo mundo, pessoal, e Boa noite, até até mais. mais.